Barulho no motor da Fiat Toro, um clac, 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 que parece um motor de caminhão fazendo barulho. Quer saber da resposta? Então vem comigo. Olha só, galera, você já viu o barulho do motor, agora eu vou mostrar pra você a causa disso. Vem aqui, Fer, mostra aqui, ó. Isso aqui é o comando de válvulas desse motor. Você tá vendo? Olha como tá riscado, tanto aqui quanto aqui, você tá vendo? Ó? Isso é o que? Baixa pressão de óleo de motor. A consequência disso, galera, vem parar aqui, ó, nos balancinhos. A gente chama de balancinho isso aqui. E os tuchinhos que acabam descarregando e acaba fazendo barulho. Isso aqui são os tuchos, ó, tá vendo? O que vai ter que fazer? Trocar todo o conjunto de tuchos. Olha aqui o rolete como tá bem riscado, tá vendo? Ó? Rolete riscado, tudo riscado. Então, a consequência disso é fazer a substituição dos eixos e também da bomba de óleo de motor. Olha só, galera, o que está acontecendo? Escuta esse barulho, ó. Esse clac, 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 clac. Isso daqui é baixa pressão de óleo de motor, onde a gente vai desmontar esse motor e mostrar para vocês de onde vem esse barulho. Então, galera, essa foi a dica de hoje. Se você conhece ou se você tem uma Fiat Toro, não se esqueça de compartilhar essa dica para que a pessoa tenha mais conhecimento. E também não se esqueça de curtir o nosso canal, se inscrever e ativar as notificações, porque toda semana tem dica nova.